A gente vai estar falando aqui sobre a idade gestacional e data provável do parto. A gente vai estar fazendo aqui, utilizando, né, alguns métodos, né, que são possível a gente somar, né, a idade gestacional daquela mulher. E como toda mulher quer saber, né, quando é que vai ser, né, ali o nascimento, quando é que vai ser o parto. Então nós somos responsáveis por passar para essa mulher também uma data provável do parto, né? E como o nome mesmo já diz, né? É provável, né? Pode ser uma semana antes, pode ser uma semana depois. Se ocorrer intercorrências, né? A gente pode ter aí partos, né? Pré-termo, né? Que é antes ali das 37 semanas. E aí, quais são os métodos utilizados, né? A gente vai estar tentando descobrir junto com essa mulher qual foi a data da última menstruação dela. Então, a gente vai estar dando ênfase em quê? A senhora sabe qual foi a última vez, o primeiro dia da sua menstruação, da última vez que a senhora menstruou? Aí ela vai dizer: ah, eu acho que foi dia 3 de abril, né? Um exemplo. Aí você pergunta de novo: dia 3 de abril foi o primeiro dia da sua menstruação? Aí ela vai dizer: não, dia 3 foi o último. Aí a gente vai falar: não, eu quero saber o primeiro. Qual foi o primeiro dia da sua última menstruação? E aí a gente vai ter, né, aí a data de DUM, chamada de DUM, né, aí a siglazinha, que é a data da última menstruação. E aí, quando a gente tiver essa data, né, esse DUM, a gente vai poder ver tanto no calendário, eu vou estar falando para vocês como é que faz essa soma, e também o gestograma. O gestograma, ele é disponível, né, nos postos de saúde. Lá na salinha, né, do enfermeiro, onde faz o pré-natal, tem um gestograma desse. Vocês estão vendo que aqui não tá dando muito de ver, né? Mas no gestograma tem aqui os dias, tem os meses, e aí quando essa mulher falar aqui, né, e também vai ter as datas, né, as datas das consultas, né? Por exemplo, essa mulher disse aí que foi dia 3 de abril, né? A data da última menstruação dela. Então, 3 de abril, abril tá aqui. Aí a gente vai girar. Isso aqui tudo aqui gira, tá, gente? Tudo é móvel aqui nesse gestograma. Não sei se vocês já tiveram a oportunidade de ver um pessoalmente. Mas tudo aqui ele é. Como é que se possa dizer? Ele se movimenta, né? A gente vai colocar ali a setinha no dia 3 de abril. E aí a data, né, do dia de hoje, e ele vai me dar com quantas semanas essa mulher está. Lembrando que tudo isso aí, né, são datas aproximadas. E aí, se eu não tiver um gestograma na minha unidade, eu posso estar fazendo eu mesma um cálculo através do calendário. E como é que seria, esse cálculo? Eu vou estar, adicionando aí, cadê? Eu vou somar o intervalo da última menstruação dessa mulher até a data da consulta. Aí eu vou mostrar aqui. Vamos fazer juntos, né? Por exemplo, cadê? O calendário, né? Me digam aí o último dia de uma menstruação. Podem falar aí. Cadê, povo? Cadê vocês? Eu não sei porque eu não posso menstruar, eu tenho alergia. Então, tem mais de 4 anos que eu não menstruo. Fala aí, qualquer data. Vai ser dia 15. 15 de que mês? Vou fazer aqui minha anotação. 15 15 de julho. 15 de julho, então, né? É. 15 do 7. 15 do 7 foi a última menstruação dessa mulher, então, né? Não, vamos para o mês que a gente tá. Que ela veio, no, ela veio hoje na consulta. Hoje é dia 10 do 3. É, pode ser. Não, mas hoje ela veio na consulta. Uma data antes de hoje, né? Uma data antes de hoje? É. Dia 5. É 10 de fevereiro, né, professora? Então, beleza. Não, pode ser também, né? Dezembro, janeiro, fevereiro. Então, vai ser quando? Cadê, povo? Bota dia 5.
5 de quê? Fevereiro, pode ser. Fevereiro. Então tá, 5 do 2. Então vamos somar. Vocês estão vendo aí o calendário? Sim. Então tá. Tá aqui, ó, 5 de fevereiro. Aí eu vou somar aqui. Esse dia aqui foi o primeiro dia que ela menstruou, segundo ela, né? Então eu vou somar, ó. 5, aí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 29 dias. 30, 31, 32, 33, 34. Aí já a gente já tá aqui em Massa. 10 de março. Então, vamos somar aqui, né, que deu esse intervalo da última menstruação dela pro dia de hoje que ela tá vindo à consulta, são 34 dias. Lembrando, né, que uma gestação, ela dura aí em torno de 280 dias. Ou 40 semanas, né? Vai ser somado aí 280 dias, né? Após essa semana aí, esse intervalo da menstruação, né? Da última data aqui do DUM. Então a gente tem, né? Somou o dia desse intervalo. E agora a gente vai dividir por 7. Então vamos lá. Tudo aqui a gente faz ao vivo, hein? Cadê? 34 dividido para 7. A gente vai ter em torno aí de 4 semanas, né? Mais ou menos. Essa nossa gestante vai ter aí mais ou menos 4 semanas. Essa é uma das formas, né, de calcular a idade gestacional. A outra Ela forma. está entrando no quinto mês, né? No, na quinta semana, né, professora? Isso, ela tá aí com um mês, né, mais ou menos, É. de gestação. Isso. E aí, a outra forma, como eu falei para vocês, isso é quando a gente não tem ali um gestograma, né? Aí a gente faz dessa forma aí com o calendário, essa regrinha, né, de dividir por 7. A gente tem também o gestograma, como eu falei para vocês, né? Que ele tem ali as setinhas que vai mostrar tudinho pra gente a data, né, da consulta, a data da DUM e a possível data aí da quantidade de semanas, né? Que essa mulher tá. Aí eu consegui encontrar um gestograma aqui online. Olha que legal. Só para vocês terem noção, que é o mesminho que tem lá na unidade. Só que esse da unidade a gente que movimenta com a mão mesmo, né? Então a nossa gestante 5 do 2, né? Que vocês falaram. Oi. Então tá aqui. 5. 5 do 2. Data da última menstruação. 5. Cadê? Não, tá indo pra 16. Eu quero 5 de fevereiro. Cadê? 5 de fevereiro. Foi. Foi, tá aqui. Data da última menstruação, ó. 5 de fevereiro. Aí aqui, hoje, né? Vocês estão vendo aqui, ó. A palavrazinha hoje é a data de hoje, tá? Aí lá vai ter, né? O mês que a gente tá, o dia. Do mesmo jeito que tá aqui. Cadê? Do mesmo jeito que tá aqui. Então, aqui, quando é que ela vai fazer 40 semanas? Em novembro. Então a data provável de parto dela, pelo que eu tô vendo aqui, é 12 de novembro. Vocês estão vendo aqui, ó. Só que aqui no gestograma, ó, bateu no dia 15. 15 de novembro. Não sei se vocês estão conseguindo visualizar. Porque essa coisa não fica ali no 5. Não sei por quê, só aqui. 5. É.
Vai bater aqui mais ou menos dia 15 de novembro, né? Vai ser aqui a data provável do parto dessa mulher, né? Que ela engravidou aí dia 5 de fevereiro, mais ou menos, né? Teve ali a fecundação. Aí, como eu falei para vocês, esse gestograma tem na unidade, a gente faz o manuseio dele, né? Com as setinhas e dá tudo certo. Se quando a gente for pro estágio, eu conseguir pegar um, a gente vê lá, tá bom? Mas é bem legal. Tá. Deixa eu voltar pra cá. Então tem essas duas formas. Isso quando a mulher, ela sabe qual foi o dia da última menstruação dela. A gente vai ter mulheres que ela vai dizer assim: "Ah, eu não me lembro que dia foi". Mas aí ela vai saber dizer assim: "Ah, foi no começo do mês". Não, foi no meio do mês. Não, foi pro final do mês que eu menstruei. Aí quando a gente tem né, essa data aí que a gente não tem um dia certo, mas tem uma data aproximada, a gente vai fazer essa soma aqui, ó. Se a mulher disser que foi no início do mês, a gente vai usar aí, considerar que a última menstruação dela foi dia 5. Se essa mulher disser que foi lá pelo meio do mês, a gente vai considerar o dia 15. E se ela disser que foi lá pelo fim do mês, a gente vai considerar o dia 25, certo? Então a mulher chegou, disse que não sabe qual foi o dia que é a última vez que ela menstruou, mas ela sabe, né, dizer se foi no começo, no meio ou no fim. A gente vai estimar de acordo com essa regrinha, né? Dia 5 para o início, 15 para o meio e 25 para o final. Aí vai ter situações que essa mulher, ela não sabe de jeito nenhum, nem se foi no começo, nem se foi no meio, nem se foi no fim. Não sabe mesmo, ela não sabe quando foi que ocorreu a última menstruação dela. E aí a gente vai poder estar fazendo aí, né, o toque vaginal e a mensuração aqui da altura, né, uterina. E aí como é que faz, né? Até a sexta semana não ocorre alteração do tamanho uterino. Na oitava semana a gente tem aí, né, o dobro do tamanho normal. Na décima semana o útero ele já tem aí o triplo do tamanho habitual. E na 12ª semana já seria possível a gente mensurar, né? Aí o tamanho que tá, já daria pra gente dizer aí que essa mulher tá com umas 12 semanas mais ou menos, né? Que vocês estão vendo aqui, ó, que na 12ª semana ele já enche todo aqui a sínfise púbica, ó. Se você, né, tem aí, né, apalpar assim abaixo da sua barriga, né, na sua região pélvica, você vai sentir um pequeno ossinho. Esse ossinho é o ossinho púbico, então é aí que a gente chama, né, de sínfise púbica. E aí essa mulher vai estar aí, né? Se a gente ver, né, que aqui tá cheinho essa parte aqui da sínfise púbica, a gente vai lá mensurar e a gente vai saber que ela tá mais ou menos na 12ª semana. Na 16ª semana, a gente já tem aí, cadê? Esse fundo uterino ele já se encontra entre a sínfise púbica e a cicatriz umbilical. Do 16 já para os outros números 17 e 18, já fica bem difícil de ver, né? A gente vai ter aí mais uma certeza de 20 semanas, porque quando o útero estiver ali na altura da cicatriz umbilical. E a partir da 20ª semana, existe relação direta entre a semana da gestação e a medida da altura uterina. Porém, esse parâmetro torna-se menos fiel a partir da 10, da 30, né, da 30, das 30 semanas, né, de idade gestacional. Então, mais ou menos, se a gente vai conseguir ver na 12ª e aqui na 16ª e na 20ª. Depois disso, né, a gente não consegue ver, ter assim uma data fidedigna, né? Então a gente vai fazer o quê? Encaminhar essa mulher para fazer uma ultrassom obstétrica, que é para a gente poder aí ter uma certeza, né, da idade gestacional dela. Aqui eu coloquei para vocês uma imagem maior. Ó, aqui vai tomar toda aqui, né, essa região da sínfise púbica. Depois aqui na 16ª vai ficar
entre a sínfise púbica e abaixo aqui da cicatriz umbilical. Na 20ª semana vai estar aqui bem mesmo, né, na cicatriz umbilical. Aqui na 28ª, um pouco acima, né, da sínfise púbica. Ops, desculpa, da cicatriz umbilical. Aí a gente vai agora vai falar sobre o DPP, que é a data provável do parto, e como é que a gente faz esse cálculo. E aí a gente tem algumas regras, né? A mais conhecida é a regra de Nagle. E a gente vai se basear nas provas aí de concurso, prova de processos seletivos, sempre vai estar caindo essa regra. Então é importante que a gente aprenda essa regrinha, né? E aí a gente vai estar praticando como é que faz esses cálculos, né? Que a gente só sabe mesmo, né? Só aprende mesmo na prática, né? Então, a gente vai estar pegando aí o último dia da menstruação dessa mulher, a data que ela deu, né? Aqui é um exemplo, né? A mulher disse que a última menstruação dela foi dia 13/9/2011. Eu vou estar. Coloquei aqui pra gente fazer juntos. Pera aí. Aqui. Vou pedir para vocês anotar essas regrinhas. É a seguinte. Vocês estão com um caderninho aí? Ou alguma coisa que vocês possam anotar? Sim. É assim, de abril a dezembro, se a mulher, ela disser que a data da última menstruação dela foi de abril a dezembro, a gente vai somar aqui no mês. Quer dizer, subtrair aqui no mês, menos 3. Se essa mulher, ela teve a última menstruação entre janeiro a março, a gente já vai subtrair, vai fazer aqui, ó, menos 9. Então vamos lá, repetindo. De abril a dezembro, a gente vai subtrair menos 3 para os meses. E de março, opa, de janeiro a março, a gente vai somar, perdão, mais. Repete o de abril. Peraí. Onde é De que abril a tá? dezembro subtrai, né? É. Ah, já conseguiu mais. Ó, de novo. De abril a dezembro. Menos 3. Vou até colocar aqui. Aí depois eu mando pra vocês, tá? Tá. Que aí fica melhor, né? Abril a dezembro. Menos 3. Aí, de janeiro a março. Mais 9. Que eu fiz aqui, fiz agorinha e já me perdi. Mais 9 no mês, tá? Aí os dias sempre vai ser a data que a mulher dá mais 7. Sempre vai ser assim, mais 7. Aí, por exemplo, a mulher disse aí que foi dia 27, né? Vamos supor que ela disse 27. 27 mais 7 vai ultrapassar, vai dar aí acho que 34 ou é 35. E a gente tem mês, né, que é só 30 ou 31. A gente não tem mês com 35 dias, né? Então, quando passar da data ali, né, que tem os dias do mês, o que sobrar, a gente coloca aqui. Por exemplo, né, se eu colocar 34 dias, né? 27, vamos dizer 27 de abril, né? 27 do É, 4 27 mais 4, 34. de 2020, vamos dizer. Aí seria 27 mais 7, né? É, Dá 34? dá 34. Então, a gente já vai colocar aqui 4. O que sobrar daqui, a gente joga pra cá. Então vai ser aqui, né, dia 4. Aí o mês, né? Vai ser 4 menos 3, que vai ser 1, certo?
Aí o ano vai mudar, né? É. 2021. Aí quando excede aqui, né? Não, vai ser na regra lá de janeiro. É, tá certo. Então aqui seria mais ou menos, né? Dia 4 do 1 de 2021. Certo? Vocês têm alguma dúvida quanto ao cálculo? É porque, como eu falei para vocês, a gente só vai aprendendo na prática, né? Mas aí tem essas regrinhas que vai nortear a gente. Então aqui é a Dunda, essa mulher, a data da última menstruação dela, que foi dia 20, 27/4/2020. A gente sempre vai estar somando aqui esse DUM, né? No caso, 27 mais 7, já é a regrinha. Então vai ser aqui, né? Sempre vai estar aqui esse 7. Que aí vai dar 34, né? É. Aí, como passou aí 4 dias, a gente já joga pra cá, entendeu? Não Ah, precisa agora eu fazer, não entendi. precisa a gente fazer essa soma quando passa os dias. Os dias, o total de dias que passar, a gente já joga pro dia. Que aí no caso seria 4, né? Aí eu vou colocar aqui. 4. Aí é assim. Sempre vai estar somando o dia mais 7. Esse total de dias excedeu o total de dias do mês. O tanto que exceder, a gente já joga como o dia, como a data do dia. Certo? Vou colocar aqui. Excedidos do mês. Passo nada para o próximo. Certo, agora vamos para o outro exemplo. Vamos colocar aí, né? Uma data aí, 15. 15 de. Vou colocar o da minha filha. 20, 22 do 3 de 2018. Ah, não. Viajei. É, tá, vou colocar aqui 20. 20 do 3. De 2020. Então a gente vai somar aqui, né? Já tem aqui o 7. 7 mais 20, que dá 27. 27. Aí, como é o mês, né? De janeiro a março, eu vou colocar aqui mais 3. 3 é do mês, tá, gente? Eu vou adicionar aqui o 3 do mês aqui da última menstruação da mulher, tá? Então, aqui 3, que vai dar quanto mais 3? 12. 12. Aí a gente ainda fica, né, no mesmo ano, certo? 2021. Ou, oh, 2020. Cadê? Aí vai ser aqui 27 do 12 de 2020. A data provável do parto. Agora vamos lá. Digo aí um exemplo pra gente somar junto. Data da última menstruação dessa mulher. Cadê, gente? Chute aí uma data. Pode ser dia 7. 7 de 7 de janeiro. de 2019. Então tá. O dia a gente vai somar, né? 7 mais 7. 14. Aí o mês, como é o mês, né? De janeiro a março, a gente vai estar somando 1,
que é aqui do mês, ó, mais a regrinha, né? Que como é de janeiro a março, mais 9, que vai dar igual a 10, né? Aí o ano vai ser ainda 2019, né? Então aqui a data provável vai ser 14 do 9. Opa, tá lá embaixo. 14. Opa, 14 do 10 de 2019. Certo? Aí tem mais uma regrinha que não se acaba por aí não, hein? A regra é a seguinte. Deixa eu ver se aumenta aqui. Agora não tá deixando. Tá, né? Quando a gente tem aqui ainda sobre o mês de janeiro a março, a gente vai ter aqui, se eu vou colocar aqui 28. Eu tenho aqui, né, a data de 28 do 3 de 2020. 28 mais 7 vai dar quanto? 35. 35. Aí vai estar passando aí 29, 30. Tem mês que vai ter 31 dias, tem mês que não, né? É. O mês de março eu acho que só tem 30, né? Cadê? 31. Tem Mês de 31. março, 31. É. 31 dias. Então vai passar aí 4 dias também, né? Então vai ser aquele mesmo negocinho lá que a gente fez, né? 4. Só que por se tratar de janeiro a março, além aqui da regrinha do 9, né? De somar mais 9, ao final, por conta lá daquele diazinho, né? Dos dias que passaram, a gente vai ter que somar mais um. Então já não vai ser mais em 2020, e sim em 2021, né? Então aqui a gente já vai falar do dia do mês, né? Do mês 1 e do dia 4 de 2021. Vocês entenderam? Um pouco complexo, né? Bem balançado, mas dá um pouco para entender. É assim, de janeiro a março, a gente soma no mês mais 9. Se o dia exceder, né, o total de dias daquele mês, além do mais 9, a gente vai somar mais um. Certo? Sim. É um pouco complicado, mas a gente vai. Vou passar uma atividade para vocês treinarem. Vocês ficarem craque. E essa é a última regrinha, tá? Aí aqui a gente vai estar vendo também, no pré-natal, a avaliação do IMC. Lembra que a gente falou ontem, né? Que a gente tem aí o risco, né? Tanto de baixo peso, quanto do sobrepeso, a obesidade. Então a gente vai estar fazendo essa soma, né? O IMC é o índice de massa corporal. E aí, como é que ele faz, como é que a gente faz esse cálculo, né? É o peso vezes a altura vezes a altura. Então vamos aí dar um exemplo, né? Vou colocar aqui. Cadê a calculadora? Vou colocar aqui o meu peso, tá? 111. E a minha altura é 1,64. Aí vai dar aí eu vou multiplicar a altura. Não, peraí. Vou logo multiplicar a altura, né? Aí eu divido, né? Cadê? Agora não apaga mais. Calma aí, gente. Então tá. 1,64 vezes 2 dividido. Aí 3,28, né? Então,
Calma aí. Aí, então, seria o meu peso, né? 111 dividido pela minha altura ao quadrado, que é 3,28. Meu IMC vai dar aí 33,84. Anotem aí, hein? Pra gente não se esquecer. Vou até anotar aqui no meu O cara caderno. não pode arredondar, não, professora. Quando Quando tem tem número número alto alto assim. assim. Vamos ver aqui. Ó. Isso daqui é a classificação, tá? Do IMC. O IMC aqui, né? É 18,5. Né? Menor que Peso bom. 18,5. Peso baixo. 18,5 até 24,9. Peso normal. 25 até 29,9, sobrepeso. 30,0 até 34,9. Obesidade grau 1. E aí, você, o meu peso deu, o meu IMC deu 33. 84, 14, 63 e alguma coisa. Não, deu 33,84. É. Eu tô em qual? 33, a senhora vai estar aqui já pegando. A A senhora senhora está está na na obesidade obesidade grau grau 1, 1, né? né? Isso mesmo. Então é isso que a gente vai fazer com a mulher. A gente vai fazer, vai somar aí o IMC dela, né? O peso vezes a altura ao quadrado, dividido, né? Que vai dar esse um valor, né? O meu deu esse daqui, 33,8, vamos dizer assim. Então eu me encaixo em obesidade grau 1. Então a gente vai estar vendo, né, se essa mulher tá no peso baixo, se ela tá no peso normal, se ela tá no sobrepeso, na obesidade grau 1, na obesidade severa ou nesse mais grave, né, que tá até em vermelho, que é a obesidade mórbida. E aí, E aí, conforme. professora? Oi. A menor classificação, esse amarelo É, mas aí tu tá vendo que aqui, ó, menor que O meu deu. 18,5 é peso baixo. O meu deu 15, então acho que tá bem mais baixo. É, Ixi, já tá aí com chega de 18. brincar. Então, faltou só colocar aqui, né? Desnutrição. Aí a gente encaixava aqui, né? Mas tem gente que é assim, tem dificuldade de, às vezes, de engordar, né? Aí, conforme for, né, o IMC dessa mulher, a gente vai ter aqui as recomendações de ganho de peso. Se for uma mulher que ela tá abaixo do peso, né, o IMC dela for 18,5, né, menor que 18,5, no segundo e no terceiro trimestre, essa mulher vai poder, ela vai ter que ganhar aí 0,5, né, 0,5 ali gramas, né. E no final da gestação, essa mulher vai ter que ter ganho aí de 12,5 a 18 quilos. Se é uma mulher que ela tá no peso adequado, aí no total, ela vai ter que ter, somar tudo, né, da gestação, 11,5 até 16 quilos. Uma mulher que tá no sobrepeso, só de 7 a 11, a 11 quilos e meio, né? Uma mulher que tá em obesidade, aí ela só vai poder aumentar aqui no total da gestação de 5 a 9 quilos, né? Então, conforme for o IMC, a gente vai ter aí essas recomendações. E toda vez que essa mulher for na consulta do pré-natal, a gente vai medir, vai pesar, que é pra gente ver aí em que taxa, né, de risco a gente está. Porque lembra que a gente falou, né, que conforme for, né, se a mulher tá em sobrepeso e obesidade, ela tem uma probabilidade maior de ter a diabetes mellitus gestacional, né? É, É, professora. professora. Oi. No caso, ela grávida, Ela ela pode pode ir ir para para o o normal, normal, ela ela pode pode pesar, pesar, ganhar ganhar os os 10 10 quilos. quilos. Se ela tiver no peso normal, É. é. Se ela tiver no peso normal, ela pode ganhar até 16 quilos no máximo. Ah, tá. Entendeu? Aham. Só quem tá aí, né, já a de baixo peso, ela já tem que ter 2 quilos a mais. É até 18. Aí tudo isso a gente vai somar para poder ver aqui como é que tá o estado nutricional dessa mulher. No No caso, a caso, a gente gente mede mede o o peso peso mais mais a a altura, altura, né? né? Isso, aquela soma aqui, né? Porque vocês sabem que eu não sou muito boa de cálculo, né? Eu às vezes me atrapalho aqui tentando passar para vocês.
mas é que o peso vezes, não, dividido pela altura ao quadrado, tá? Então você vai multiplicar ali, né? Eu meço ali 1,64. Então vai ser 1,64 vezes 1,64. Ou então, duas vezes 1,64, né? É o dobro da minha altura, entendeu? Entendi. Aí eu vou dividir pelo total do meu peso. Aí eu vou ter o resultado aí do IMC, né? Que aí o meu deu 33,8. Aí o de vocês vai dar outro, da mulher vai dar outro, né? E conforme seja, a gente vai para essa tabelinha aqui de classificação. Entendi. E aí, depois dessa classificação, a gente vai dizer, olha, você pode, né, aqui ter até tantos quilos, né, de acordo com o IMC dessa mulher. Aí, sobre a palpação obstétrica, né, e a medida da altura uterina. A gente falou um pouco, né, lá no início, que a gente usa a medida da altura uterina lá quando a mulher não sabe, né, quando foi a última menstruação dela. Mas essa medida, ela também serve, né, para identificar o crescimento fetal, diagnosticar os desvios de normalidade, identificar a situação e a apresentação do feto. A gente vai estar vendo mais para frente, né, sobre a situação e a apresentação do feto. Aí tudo isso a gente vai anotar aqui, ó. Peraí que eu vou mostrar para vocês. Só um pouquinho. Ó, aqui de um lado tem o gráfico de acompanhamento nutricional e o outro da curva da altura uterina. Vocês estão conseguindo ver? Tem o cartão da gestante, né? Isso, a gente vai estar anotando tudo aqui. Aí aqui vai dizer, né? Vai ter aqui as linhas, né? Do que tá dentro da normalidade, o que tá abaixo da normalidade, o que tá acima, né, do ideal. Aqui eu vi que meu IMC já foi para 37 e pouco, né? Eu tava vendo por aqui. Aí aqui a altura uterina, deixa eu só olhar aqui. Ó, semana de gestação, eu tava aqui lá para 23 semanas. Meu IMC já tava dando lá no 37,5. Eu já tava já. Se a gente for olhar aqui. Cadê? Se a gente for olhar aqui, ó. 37,5. Eu já tava, era obesa severa, né? Aqui nessa classificação. Aí aqui na altura uterina, né? Curva da altura uterina pra idade gestacional. Deixa eu ver aqui. Aqui acho que é 35 semanas, 25, 27. Aqui com 27 semanas, ó. Aqui é as semanas de gestação, ó. Vocês estão vendo? Aí tudo a gente marca aqui, que é pra ver se tá dentro do padrão, tá? Como eu falei pra vocês, né? Como a gente viu lá. A gente busca fazer essa medida para que a gente possa saber se tem alguma anormalidade, né? Ocorrendo nessa gestação, ocorrendo ali com o feto. Ver se tá sendo certinho, né? O crescimento fetal. E também para identificar a situação e a apresentação fetal, né? No caso aqui já seria na palpação que a gente vai estar vendo aí no próximo slide. Deixa eu fechar aqui. Aí aqui, né? Isso aqui é muito técnico. Vou passar aqui pra foto, que é pra gente poder ver. Tá aqui. Ó, a gente vai estar falando agora das manobras de Leopold. Que a gente vai estar vendo a situação do feto, vai estar vendo a apresentação. Ele pode estar aí na situação longitudinal, que é uma apresentação cefálica e pélvica, transversa, que é a apresentação chamada de córmica, e oblíquia. Vou mostrar pra vocês. Ó, essa palpação, ela é realizada no sentido anti-horário, tá? Então, a gente vai ter aqui o primeiro tempo, né? A gente vai estar fazendo uma palpação aí do fundo do útero, com as duas mãos.
E a gente vai estar sentindo ali, né, o bebê. A gente vai, no segundo tempo aqui, estar deslizando essas mãos, né, no sentido ali da sínfise pública. E quando a gente for deslizando essas mãos, né, aqui já para a parte dos flancos da mulher, a gente vai estar buscando sentir o dorso. O que que é o dorso, né? O dorso é propriamente dizendo as costas, né, do menino. E aí aqui no terceiro tempo, a gente vai estar vendo no estreito superior pélvico como é que está a mobilidade dessa criança, né? Se quando a gente toca, ela se mexe, ela se movimenta, se devido ali ao barulho, ela se movimenta. E aqui na quarta situação, aqui no quarto tempo, a gente vai estar vendo a situação do feto, né? Não está pegando ali mais com relação à fossa ilíaca. A gente vai ver aqui na barriga da gente, né? Assim, da gestante, a gente vai ver ali que tem como se fosse um estreitamento, assim, uma fossa mesmo, né? Vai fazendo assim umas curvinhas. Então a gente vai estar pegando ali para ver a situação do feto. Lembra que a gente falou, né? Da situação, que é a situação longitudinal, oblíqua, córmica. Ó, aqui ele só colocou duas, né? Situação longitudinal e transversa. Então, quando a gente for sentindo o bebê, que a gente sentia as costinhas, sentia ali a cabeça, né? Na região pélvica, a gente vai saber que ele está numa situação longitudinal. Agora, eu fiz ali a palpação, né? Senti o bebê, ali o dorso dele para a região pélvica, a cabecinha dele aqui mais para os flancos, né? Esse bebê, ele está aqui numa situação transversa. E aí, a gente vai ter também aqui as apresentações. Veja que situação é uma coisa e a apresentação é outra. As apresentações mais frequentes são a cefálica e a pélvica. Então, quando eu estou fazendo lá a minha palpação, eu estou buscando, perdão, estou buscando ver aí a situação e a apresentação do feto. Então, se o bebê, eu senti, né, ali o dorso dele e a cabecinha ali para a pelve, ele está aqui, né, na posição cefálica. Agora aqui, No né? caso, professora, se ele estiver nessa posição, pélvica, ele vai estar sentado, ele vai ter que ser cesariana. É, geralmente sim. Às vezes, Só né, a que pessoa o nome consegue. mesmo, né? E ele não virou, no caso que eles falam, né? Então vai ser cesariana, né? Quando chega um determinado ponto da gestação, né, que eles veem que a criança não se mexeu, não se virou, não mudou de posição, aí vai para cesárea, né? Porque aqui é impossível, né? Assim, às vezes consegue, a criança consegue, né? Se movimentar e ficar em apresentação cefálica. Aí a gente, tudo isso aí, quando a gente for palpar, a gente vai sentir. Vai sentir o dorsinho, vai sentir as partezinhas do corpo do bebê. E aí a gente vai determinar nessa palpação essa situação e a apresentação. Aí a gente vai para as auscultas dos batimentos cardiofetais. Essa daqui tem uma regrinha. A gente não faz nem a palpação, nem a menção lá da altura uterina antes de fazer aqui a ausculta dos batimentos cardiofetais, tá? Porque pode acabar alterando aí essa ausculta. Então, primeiro a gente vai fazer a ausculta e depois faz a menção, faz a palpação. E aí, como a gente já falou, né, em uma aula anterior, sobre como é que é feito essa ausculta, né? A gente utiliza aí o sonar, que a gente vai conseguir ouvir aí a partir da décima até a 12ª semana, mais ou menos. Já o estetoscópio de Pinard, somente a partir da 20ª semana. E os batimentos normais vai ser de 110 a 160 batimentos por minuto. Se tiver abaixo, a gente pode estar tendo aí uma bradicardia. Se tiver acima, taquicardia. Então a gente faz essa ausculta, né, para ver mesmo, né, se esse bebê ele tá respondendo, se ele tá vivo, né, propriamente dizendo, como é que tá essa movimentação cardíaca, né, como é que tá também a quantidade desses batimentos, se tá adequado, né, pro bebê. E aí aqui a imagem, né, do sonar, a imagem aqui do Pinard, que o doutor fazendo, né, sei lá se é doutor, enfermeiro. Essa daqui é uma moça, né, fazendo aqui também. E a gente vai estar somando aí, né, quer dizer, contabilizando esses batimentos por minuto, né? Então pega ali o reloginho e começa a contar, né? Um minutinho, quantos batimentos foram.
Aí ela tá mostrando um videozinho pra vocês. As manobras de Leopold ou de palpação obstétrica, e especialmente a partir do terceiro trimestre, identificada a apresentação e a situação fetal. Tais manobras devem ser realizadas antes da ferição da altura uterina e também da identificação dos batimentos cardíaco-fetais. Elas possibilitam identificar o nível de descida fetal em relação à pelve materna, a localização do dorso à direita ou à esquerda e a situação e a apresentação fetal. A situação fetal pode ser longitudinal, transversa ou oblíqua. E a apresentação, por sua vez, pode ser pélvica, cefálica ou córmica. Com as mãos espalmadas, envolvendo o fundo uterino, é possível ter ideia de sua altura, identificando qual parte fetal o ocupa, cabeça ou pelve. Palmadas, deve-se deslizá-las a fim de identificar o dorso e os membros. Enquanto uma das mãos permanece fixa, comprimindo um dos flancos, a outra explora o flanco oposto. Apoiados na fronte e no occipício, deve-se imprimir movimentos de lateralidade, permitindo dessa forma verificar se a cabeça fetal está alta e móvel ou ajustada e fixa em relação ao estreito superior. De costas para a gestante, olhando para os seus pés, cheque a situação fetal, deslizando as mãos das fossas ilíacas até a escava pélvica. É mensurada ainda a altura uterina, especialmente a partir de 13 semanas de idade gestacional, período em que o fundo do útero ultrapassa a pubis. Essa medida é aferida até o término da gestação e visa estimar o crescimento fetal, que é sempre correlacionado com a medida da altura uterina com a da idade gestacional. Para mensurar a altura uterina, é importante delimitar o fundo uterino e a borda superior da sínfise púbica. Fixar a extremidade inicial, no centímetro zero da fita métrica, na borda superior da sínfise púbica, com uma mão. Deslizar a fita entre os dedos indicador e médio da outra mão, sobre a superfície mediana abdominal, até alcançar o fundo uterino com a margem cubital dessa mão. A enfermeira utiliza gráficos presentes na caderneta da gestante. Essa caderneta é constantemente atualizada nas consultas, além de ser utilizada no ambiente hospitalar. É fundamental orientar a mulher sobre o objetivo e a importância da caderneta. O enfermeiro deve ler e anotar essa medida na planilha do cartão e prontuário e marcá-la no gráfico de crescimento uterino para avaliar a adequação dessa medida para a idade gestacional. Também são auscultados os batimentos cardíaco-fetais a partir de 12 semanas de idade gestacional. No caso do PINAR e não do sonar Doppler, é possível então auscultar os BCF a partir da 20ª semana de idade gestacional. Esse procedimento possibilita identificar a presença de gravidez, a vitalidade do concepto, a presença ou não de gestação múltipla, alterações grosseiras no ritmo cardíaco e ainda a rigidez do feto.
identifica-se o foco de escuta com a localização do polo cefálico e do dorso fetal, com a realização das manobras de palpação obstétrica. Geralmente, é do lado contrário ao que a gestante aponta que se sente mais os movimentos fetais. Posiciona-se o detector fetal nessa região e escuta contando os batimentos fetais durante 1 minuto. Com o uso do Doppler, é extremamente importante a diferenciação do BCF com o som do cordão. Os BCF são batimentos curtos, que podem ser duplos ou triplos. O som do cordão, por sua vez, é um som único e muitas vezes abafado. Uma alternativa é palpar concomitantemente o pulso da gestante para se ter certeza de que os batimentos são de fato fetais.